Oi, meus amores, estamos aqui no shopping Via Catarina para comprar a bonequinha aqui para Laurinha. E também para comer um lanche, né? A gente já comeu um lanche, né? Não pode deixar, né, de faltar aquele lanche do... Da onde, meu? Do Burger King, né? Do Burger King. O que você tem no olho, olha? Pessoal, ela tá assim, ó. Gente, eu acho que torçou em meu olhinho. Não, repare no meu olho. Ai, gente, deixa quieto. A Anne tá meio assim, ó. Mas ela tá bem. Então vamos lá, gente. Espero que vocês gostem. A gente vai procurar uma boneca pra essa princesa aqui. Porque ela tá... Olha lá, olha aqui, filha, aqui, ó. Olha aqui pra ela. O que você quer? Quer uma boneca, amor? Quer uma boneca? Quer uma boneca? Hã? Vamos atrás de uma boneca pra você. É, vamos atrás de uma bonequinha pra você. Vamos lá, gente. Tchau, gente. Até mais. Ei, ela não tá nem olhando pro bichinho. Ela tá olhando pra mochila dela. Quer andar no bichinho, filha? Quer andar no cachorrinho? Na sessão de boneca da loja de brinquedos. E a gente tá caçando bonecas pequenininhas. Oh, meu Deus. Você gostou dessa, amor? É? Você quer essa boneca? Acho que ela gostou. Oh, meu Deus. Ela é de paninho, né? Oh, meu Deus. Deixa a mãe ver. É linda, filha. Olha, gente. Ela gostou do boneco. Oh, meu Deus, me dá. Que é? Então fala pra mãe que você quer. Você quer essa, meu amor? Que é essa? Você olhou a primeira e já escolheu? Olha, amor, é minha. É minha, minha, minha. Filma ela, filma ela. É minha, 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 minha. É sua, filha? Quer? Um bonequinho? Quer, amor? Então, gente, a nossa ideia era uma boneca pequenininha, porque ela consiga segurar e que seja molezinha de pano, sabe? Porque tem umas que é bem dura. E essa daí é bem mole, mas ela gostou dessa daí. Você gostou, filha? Oh, meu Deus, gente. Leva a boneca pra ela. Leva a boneca pra mim, papai. Ó, tem uma menorzinha aqui. Quer pegar esse quadro, mãe? Não, pega que ela gostou dessa daqui. Gente, olha essa aqui, gente, da Dora Aventureira. Vem com uma fralda, vem com uma mamadeira. Olha só que legal, tem várias da Dora. E não é caro essa da Dora, ó. R$59,90, até que pra uma boneca que vem fralda, né, tá barato. Só que é muito grande, né? Aí aqui temos as Baby Alive, né, gente? R$149,90 uma Baby Alive, R$229,90, R$599,90. Ela vai ganhar uma Baby Alive com um ano, gente. Nós vamos comprar uma pra ela. Mas ela se apaixonou por aquela mesmo. Não tem jeito, amor. Essa aí que ela gostou. Gostou aqui, é. Essa mesmo. Olha lá, gente. Oh, meu Deus. A gente tem que comprar, meu irmão. Vamos levar essa, então? Não tem papo, filha. Não tem. Não vamos trocar por outra. E quanto que é essa daí? Vou mostrar. R$70. R$69,90. De quem que é essa boneca? Vem! Vem pegar a boneca, filha!
pega a boneca, meu amor. Que felicidade achar a boneca. Gente, ela amou essa boneca. Amou mesmo. Já escolhi, papai, meu presente, minha boneca. Vamos lá levar, gente. Vamos pagar a boneca? Mas chama a boneca dela ali. Gente, nós vamos lá comer agora um lanche. Poxa, amor, não precisa ficar vomitando. Gente, meu olho tá muito ruim. Eu não sei o que é isso. Vamos comer, né? Porque às vezes comer não passa. Eu acho que isso aqui é de fome, amor. Vamos comer que passa. Tô cheio da fome. Tô cheio da fome. Eu sempre tô com fome, não sei por quê. Hoje já só aparece nos vídeos com fome ou comendo já, né? Incrível, gente. Então vamos comer, né? Gente do céu, olha o tamanho do lanche do vizinho. Meu Deus do céu. Sabe quem é os vizinhos, gente? Quem é os vizinhos? A Mari Teles, cara. Oh, por que vocês estão seguindo a gente? A gente tem um CPF. Ah, é? É um aplicativo, siga. Olha o tamanho do lanche. Que é isso, gente? Você vai aguentar comer tudo isso aí, William? E dela também. Ô, louco, William. E a gente aqui passando fome. Cadê a Anne? Olha a Anne lá. Anne, anda logo com esse lanche, Anne. Eu tô morrendo aqui, cara. Gente, eu tô indignado. Eu falei pra Anne, pede um lanche com três hambúrgueres. Olha o que ela me pega. Isso aqui vai tampar. Gente, eu não sabia que era desse tamanho. Olha o tamanho do ilha, gente. Não, olha que diferença. Que vem a batata cheddar e vem. Já estávamos cansados, a gente foi dormir. Então a gente veio hoje, mas eu quero falar pra vocês que meu olho ainda continua, ele deu uma melhorada, mas ele ainda tá, gente. Eu não sei o que é isso. Mentira, não, né? Reparem, por favor. Tá assim, essa. Então, a gente veio mostrar pra vocês, ó. Primeiro, essa aqui vocês viram a gente comprando, que ela é toda de pano, ela é toda fofinha. Olha só que bonitinha. E a Laurinha adorou, mãe. Ela tá querendo boneca. Olha a boneca da Laurinha, que bonitinha. Ó, seu bebezão. Gente, não liga com esse cachorro ficar latindo, tá? Cachorro da vizinhança. Olha a outra boneca da Laurinha. Sim. Olha que bebezinho mais fofo que a gente comprou pra gente, Laurinha. Gente, olha. Olha só. Parece que a Laurinha. Parece não, que minha filha é mais bonita. Minha filha é linda. Dá o bebezinho dela, Reginaldo. Eita! O bebezinho dela. E a outra que a gente comprou foi essa gordinha aqui. Ela não gosta que pega as bonecas dela. Ó, outra aqui, ó. Olha, essa gente, gordinha. O que ela já fez com o cabelo da bonequinha? Já destruiu o cabelo da boneca. E essas duas bonecas, gente, a gente comprou na loja da Americana. Ela quer segurar todas. Todas, todas. É tudo sua boneca, filha. O papai não vai pegar essas bonecas. Gente, tá, essas bonecas a gente comprou, essas duas aqui, a gente comprou na Americanas e elas foram muito mais baratas que essa daqui de quase que foi, Anne? Quantas que essa foi, Anne? Chega aqui, Anne, fala. Ó, essa mais gordinha aqui foi R$29,90. R$29,90 essa boneca, Anne. E essa daqui R$19,90. R$19,90. Gente. Tô.
Tá bom, filha, tô, tô. Tô, sua boneca. E essa outra aqui, Ana? Essa aqui foi R$69,90 essa de pano aqui, gente. É, dá a boneca pra ela, amor. Ó, todo seu. Agora, vamos parar de falar, gente. Vamos fazer o quê, amor? Gente, nós vamos provar, nós vamos experimentar aquela barca de chocolate que eu fiz aquele vídeo, no último vídeo. A gente vai comer hoje pra vocês, que a gente deixou pra comer pra mostrar pra vocês, né, gente? É isso aí, eu tô dando risada porque você tá vendo. Ah, amor, é, para de mim. Mas vamos lá, gente, vamos lá, vamos lá. Vamos comer. Aqui está a nossa barca, gente. Vou abrir aqui agora. Eu estava com água na boca pra experimentar essa barca, mas eu tive que resistir, né, gente? Pra experimentar junto com vocês, né? A hora da verdade, gente. Meus amores, vamos lá? A Anne vai ser minha cobaia primeiro. Eu vou experimentar primeiro? É. Ah, não. Melhor você. Deixa eu segurar você. Amor, é. Eu vou experimentar primeiro? Olha lá. Olha, gente. Olha que delícia. O que você achou, Anne? Olha. Olha, dos deuses. Pegou a minha vez, Anne. Segura aí. Meu Deus do céu, gente. Olha isso aqui. Gente, ficou muito bom. Você fez, gente. Você já fez? Se você não fez ainda, é tempo de você fazer ainda. Corre no último vídeo do canal. E ganhar dinheiro, viu? Dá pra você ganhar dinheiro, que é uma delícia. Olha aqui, gente. Olha. Olha aqui, gente. Então, meus amores, espero que vocês tenham gostado. Gente, se você não fez, faça em casa, entendeu? Vale muito a pena. Além de você comer, pra vocês tomar um café da tarde, né, amor? É sobremesa, vale... né, amor? É sobremesa. Gente, vale muito a pena porque isso aqui dá pra ganhar um bom dinheiro. Olha só, gente, que lindo. Que bonito fica. Ó. Meus amores, a gente super recomenda, viu? A Anne fez com todo carinho, ensinou vocês com todo carinho, né, meu amor? Um beijinho. Meus amores, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Dê joinha, se inscreva no canal, siga a gente no nosso Instagram, ative o sininho, receba as notificações. Super beijo pra vocês. Tchau, meus amores. Até amanhã. Tchau. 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 Tchau.